Desafio valendo 8 mil. Paulo Vitor, o nome da fera. Bom dia. 4-1 é o game. 8 mil? Baixou, era 12? Era 10, era 10, mas faltou do pessoal que vai acabar, faltou. Aí caiu pra 8. Tá bom. Tá investindo alguma coisa, não tá? Ah, tô sabendo. Pegou. José, PV. Levantou. Tá vendo, José? Porrada de meio fundo. José é o nome da fera. As notícias não são boas. É, Bocão! Essa é a bola, O PV é muito louco, gente. Salve, rapaziada. Boa noite a todos. Cá estamos. Desafio valendo 8K. José. Agora o Carlinhos. Nossa. Porrada pra baixo do Carlinhos. Carlinhos. Essa é a bola, Carlinhos. E Pirê. Contra PV e José. Balançou, o Carlinhos chegou, o Pirê levantou. Lá vai o Carlinhos. Valendo 8 mil reais. Afinal já teve, isso aqui é um desafio valendo 8 mil, Edgar. Valendo 8 mil reais aqui. Alô, Rafinha, meu lateral do São Paulo, tamo junto. Quero te ver em breve no desafio, meu jogador. Lá vem Carlinhos. Eita! O jogo tá 4-8, esse jogo vai em 4K depois pro YouTube. Tá climão aqui na Arena UFC em São Luís do Maranhão. Arena CF98. Ali, ó, o camarote. Pegou o Carlinhos. Pegou. Nossa senhora! Botou pra baixo. Põe ela, vem TV, nossa senhora, nossa senhora. Como gelo. Valendo 8 mil. Salve, Rafinha, as notícias não. Rafinha, estamos em São Luís do Maranhão. Vou dar um tour rapidinho pra você. Aqui com a rapaziada. Aí. Até o vídeo. Tamo junto, valeu, monstro. Pegou, valeu, soberbos. Nossa senhora, pegou José. Não volta mais. Lembrando que para a rapaziada que não gosta dos comentários, bota o arroba e clica na tela, sai automaticamente para você. Pegou, levantou, lá vai o PV, vim para trás, Carlinhos. Nossa senhora! Nossa senhora!
Que isso, Pelé? O placar tá... O homem chamou na pressão o Bruno Barros, 12-8. Nossa Senhora! Gente, amanhã o bicho pega aqui no Master e no avançado. Nossa Senhora! Devolveu agora! Que isso, PV? Gente, amanhã a categoria avançado vai estar coisa de louco. Fiquem ligados no YouTube do Show do Milhão. Renan Billy tá aqui, Biel. O José que tá jogando pro PV. Pirê, Canguru. Quem chamou no pé de bailarina, levantou, vem coisa boa, vem coisa boa, vem coisa boa. Esqueceu de combinar com o Carlinhos. Passou novamente, lá vem o Carlinhos. Nossa! Aí não tem como. Aí é lockdown. Valeu, Rafa sem pescoço. Tamo junto. PV e José do interior do Maranhão, cidade de Pinheiros. O José que hoje é o melhor atleta daqui do Maranhão. Confirmou isso o Renan Billy agora há pouco. Sacou, pegou Carlinhos, levantou. Porrada. O nome dessa bola é o menino correndo, tá? A música do Roberto Carlos. Eu vi o menino correndo, PV, você é um louco ali agora. O placar tá 8-11. Autorizado, pegou o PV, toma o que te mandaram, pegou, mandou de prima. Levantou, não viu o Carlinhos. Eita, esse jogo vai na íntegra pro YouTube. O jogo tá 12-8 games. O José Pereira, 0-1 do Maranhão, atacando, sacando. Pegou o Carlinhos de Bacabal, levantou, lá vem o Carlinhos. Que isso, cara? Sem mancada, o homem botou as bolas pra fora. Sem vacilação. Pegou o Carlinhos, vai. Sim, a terceira vai pedir música. Nossa Senhora, tá bom, José. Esquece! Esquece! Esquece o José Pereira! O jogo tá 12-8. Melhor de 3. Maldinho Futshow ali na arbitragem. Sacou, pegou o Carlinhos, levantou. Nossa, que bola agora, o Pirê de segunda. Eita, climão, hein? Tá ligado? Não, mas... Pô, e tomou aquela música do Roberto Carlos agora há pouco. A galera comentou, viu o menino correndo. Bora, Bill. Pronto, celular virado. Tá maneiro, valeu. Sacou o PV. Pegou o Carlinhos, levantou, lá vem o PV. Nossa Senhora. Essa é da casa, hein? Renan, tá aí? Renan? Go, go, go.
Agora, pedi pra gravar uma, tá valendo pra caralho. Essa é a bola do Renan Milha, paraguaia. Não, o Galinho vai chegar, vai chegar, vai chegar. Será que passou? Bola, fora. Ah, é o coach. Ele é o coach, Renan Milha é o coach da dupla. Você é o funcionário lá, é o funcionário. É. Não, o Renan falou aqui, pô, esse moleque é muito potencial, joga muito. Se ele vai pro Rio, pode ligar ele pra mim, pra ter uma senhora. Ele falou ali agora. Pegou. Esse José Pereira. Que maravilha, deu ali, só pediu ali, lá vem ele. Bola. Mexeu lá, né? Mexeu lá. Pulou muito ali. Para tirar os comentários, bota o arroba e clica na tela. Lá vem, de segunda, o José. Aí é faz e me abraça. Faz e me abraça. Conseguiu, conseguiu, não vai chegar. Fim do primeiro set. Vamos já pro...